Salve, salve, rapaziada! Tony sendo aqui pra vocês, mais um vídeozão aqui no meu canal. E hoje, rapaziada, fi, olha só onde estamos. Estamos aqui, né, no RP, né, Elite, fi. Jogo muito top, né, jogo de polícia online, né, mano, tá ligado? Jogo brasileiro aí. E hoje, rapaziada, estamos aqui pra poder conferir a nova atualização desse jogo, né, rapaziada. Vou mostrar pra vocês aqui as novidades que veio aqui no jogo, né. Olha só, uma das novidades veio, melhoria no sistema da atualização. Beleza. Veio novas viaturas da PMSP Coral e a PMBA, rapaziada. Então, vamos ver essas viaturas aí, vamos ver essas skins dessas viaturas, né? Viu melhorias de performance, menor uso de internet para o jogador rodar, né? Então, vê algumas coisinhas aí, rapaziada, umas coisinhas básicas aí, né? Que mais vão fazer totalmente diferença no jogo, né? Fazer totalmente diferença aqui no jogo, né? Então, pra poder dar início nisso aí, né? Vamos nessa brincadeira, vamos pegar aqui essa viatura e vou pegar a viatura aqui do Coral, né, mano? Da PMSP. PMSP, vamos pegar ele aqui e vamos entrar em qualquer sala aqui, ó. Entrar nessa sala aqui. Entrar aqui na sala aqui, ó. Qualquer sala aqui, fi. E vamos ver de qual é essa viatura. Ó, os anúncios. Eita, os anúncios. Os anúncios aqui é. Rapaz. Mano, vamos ver de qual é essa viatura aí, ver se ficou chave, tá ligado? Se ficou legal, ó. Olha só, já entramos aqui, ó. Olha só a viatura que top, rapaziada, mano. Muito top isso aqui. A da Coral, né, mano? Eu acho que é da Coral, né? É a PMSP Coral e PM. Mas eu lembro que já tinha essa viatura, ou não tinha, rapaziada? Eu acho que... Será que tinha essa viatura, mano? Eu acho que a viatura que tinha, na verdade, era essa aqui, ó. Era essa viatura que tinha, ó. Que o mano tá usando ali, o mano Vinícius ali, ó. Era essa viatura que tinha. Essa aqui, minha, que eu tô usando a força tática, fi. Eu acho que é essa, né, fi? Não sei, fi. Mas talvez deve ser essa aqui. É, essa aqui mesmo, fi. Eu nunca... Comenta aí se já tinha essa viatura, mano. Essa viatura parece que já tinha, velho. Não sei, vambora. É porque eu acho que não tô me confundindo com aquela ali, ó. Pelo que eu lembro, já tinha uma viatura disso aqui, mas eu já tô me confundindo, filho. Mas olha só, essa viatura. Opa, ó, o helicóptero ali. Vamos passar, vamos dar uma olhada no helicóptero ali, ó. Dá uma resinha aqui, filho. Vamos dar uma olhada naquele helicóptero ali também. E vamos curtir um pouco essa nova viatura aqui também, que foi adicionada aqui no jogo, né? Olha só, o helicóptero no meio da rua. Do nada. Opa, olha só. Meu Deus do céu, mano. Os caras deixaram o helicóptero aqui do nada no meio da rua. Vamos também mostrar pra vocês também uma novidade que veio aqui pro jogo também, né, mano? Vamos mostrar pra vocês ali. Vamos lá, eu acho que já tá nessa atualização. Essa novidade que veio pro jogo, viu? Não vou falar isso agora. Não vou falar pra vocês agora qual é a novidade essa, não, mano. Vocês vão ver essa novidade aqui em primeira mão, fi, ó. Na verdade, com certeza muitos já sabem essa novidade, né? Mas vou mostrar pra vocês aqui de qual é essa novidade aqui, ó. Ó, tem um mano do nada no meio do material parado ali, ó. Beleza, fi. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos chutar daqui, ó. Ixi, tava tendo operação aqui, mano. Pra ter polícia aqui, ó. Tá, pega. Que operação doida é essa, velho? Nossa senhora, tanto nego. Ave Maria. Pô, velho, se tivesse com a arma aqui, eu ajudava o cara aqui também, mano. O cara tá sozinho, velho. Nossa senhora, olha o tanto de gente aqui, ó. Tanto de polícia. Eu vou sair vazado aqui, fi. Tanto de polícia, tanto de ladrão, fi. Sai, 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 sai. Tá, preula, fi. Boa sorte aí, meu parceiro. Boa sorte aí, fi. Meu Deus do céu, filho. Nunca vi tanto nego assim na operação, não, velho. Caralho, mano. O bagulho tá tonto. Tá como ali, filho. Mas aí, esse aqui é uma das novidades que foi adicionada aqui no jogo aqui também, né, mano? Não tinha essa base da PRF. Olha só que base da PRF chique, meu parceiro. Olha só. Polícia Rodoviária Federal. Mano, que top. Não tinha esse aqui, rapaz, aqui no jogo, né? Pelo que eu lembro, não tinha. E foi adicionado esse aqui, ó. Mano, que top. Mas esse aqui vem em outras atualizações. Vem na penúltima atualização que saiu. Esse aqui veio, só que eu não mostrei pra vocês. Mas esse aqui é uma novidade que tem aqui no jogo, ó. Mano, muito da hora aquele ali, né? Agora vamos aqui pro menu e vamos pegar a outra viatura, velho. Vamos pegar a outra viatura que veio pro jogo também. Uma hora depois. Rapaziada, mano, entrei aqui no jogo aqui agora com essa nova skin aqui, né, mano? Da polícia aí, ó. Olha só, mano, a polícia civil, velho. Olha só que chave também. Uma das atualizações também aqui. Uma das novidades que vem na atualização aqui também do jogo, né, rapaziada? Olha só esse aqui. Esse aqui é uma das skins que vem aqui no jogo, ó. Mano, muito top mesmo essa skin, velho. E também tem helicóptero também, mano. Com a skin também diferenciada também, ó. Mas olha só que top ficou esse skinzona aqui, mano. Vamos dar um rolezão com ela aqui também, ó. Passar ele aqui também. Na verdade, vamos pegar outra viatura, mano. Tem mais viatura aqui. Vou pegar outra viatura aqui também, ó. Vamos pegar lá do... da PRF também, mano. Eu não lembro se tinha na... eu não lembro se a PRF... se tem da PRF, né? Calma aí. PRF aqui, vamos pegar isso aqui. Vou criar uma sala aqui também, ó. Vamos ver se tem helicóptero da PRF, mano. Não lembro se tinha helicóptero da PRF, não. Eu não cheguei a olhar assim o helicóptero da polícia da PRF, não. Vamos dar uma olhada aqui. É, na verdade já tinha na PRF. PRF já tinha, mano, ó.
Só que, pô, quero saber se tem helicóptero da PRF também, velho. Não sei, não lembro, rapaziada. Mas, enfim, essas foram as novidades que veio para o jogo aí, tá ligado? Veio o helicóptero, veio, na verdade, a Polícia Civil agora no jogo, né, mano? Não tinha a Polícia Civil, agora tem Polícia Civil, né? Veio algumas viaturas também para a PM aqui, né, mano? A PM. Veio a PM, né, de SP, né, de São Paulo, a Força Tática, né, pegou umas viaturas para ela aí também, fi. E vamos, cara, pra poder finalizar o vídeo aqui, vamos dar um rolê com algum helicóptero, mano. Eu quero dar um rolê de helicóptero, algum helicóptero da Civil, né. Ah, na verdade, eu vou ter que criar uma sala, mano. Vamos criar uma sala aqui, vamos ver se a gente consegue pegar pelo menos um helicóptero da Civil, né. Porque tem um helicóptero diferenciado, sim, da Civil, né. Já vou aproveitar e mostrar pra vocês o personagem também aqui, ó. Olha só que viatura chave, olha, opa, o helicóptero já tá aqui, ó. Mas olha só que viatura chave esse aqui da Civil, mano. Mano, muito chave mesmo essa viatura, velho. Olha só o personagem também. O personagem também é diferenciado também, ó. Olha como é que ele é. Bonitão, fi, ó. Você tá vendo? Calcinha camuflada, fi, ó. Olha só que top. Meu Deus do céu, cordãozão, fi. É, meu parceiro. Ficou chave demais esse skin também do policial também. Da skin da polícia também. E vamos dar um rolê no helicóptero aqui também, ó. Helicóptero também aí, ó. Olha só que top. O helicóptero foi uma das novidades que veio na última atualização do jogo aí. E é isso, rapaziada, mano. Espero que você gostou do videozão aí. Se você gostou, deixa o likezão. Se inscreva no canal. Atualiza o seu jogo de vocês aí, né? Que vê essas novidades, né? Algumas coisas de bugs, algumas coisas. Vê a skin da Civil. Algumas viaturas também para a Força Tática, né, mano? A skin de São Paulo. E esse rapaziada, se você gostou da visão, deixa aquele likezão, inscreva no canal e ativa a notificação pra poder perder nenhum vídeo. Tamo junto, valeu, é nóis e fui. Thought about going but was too lazy. Now instead of looking fly and rolling fat, my legs are sticking to the vinyl and my posse's getting laughed at. F-R-E-E, that spells free, creditreport.com, baby. Saw their ads on my TV. Thought about going but was too lazy. Now instead of looking fly and rolling fat, my legs are sticking to the vinyl and my posse's getting laughed at. F-R-E-E, that spells free, creditreport.com, baby. Saw their ads on my TV. Thought about going but was too lazy. Now instead of looking flying, rolling fat, my legs are sticking to the vinyl and my posse's getting laughed at.